É o deputado do povão, é Aguinaldo, 1111. Da Paraíba pede, é com ele que eu vou. O deputado federal que o povo aprovou. Diferente dos iguais, ele chega, vai e faz. Esse é certeza, a gente sabe que é capaz. Esse é o nome certo, ele sabe o que fazer. Com ele é trabalho pra valer. Quem quer mais trabalho, tá ligado em Aguinaldo. Quem quer mais resultado, tá colado em Aguinaldo. Quem quer mais trabalho, tá ligado em Aguinaldo. Quem quer mais resultado, tá colado em Aguinaldo. Digite 1111, tem trabalho confirmado. Digite 1111 e confirme Aguinaldo. Digite 1111, tem trabalho confirmado. Digite 1111 e confirme Aguinaldo. Quem quer mais trabalho, tá ligado em Aguinaldo. Quem quer mais resultado, tá colado em Aguinaldo. Quem quer mais trabalho, tá ligado em Aguinaldo. Quem quer mais resultado, tá colado em Aguinaldo. Quem quer mais trabalho, tá ligado em Aguinaldo. Quem quer mais resultado, tá colado em Aguinaldo. Quem quer mais trabalho, tá ligado em Aguinaldo. Quem quer mais resultado, tá colado em Aguinaldo. Digite 1111, tem trabalho confirmado. Digite 1111 e confirme Aguinaldo. Digite 1111, tem trabalho confirmado. Digite